A viagem pelo mundo da têxtil está quase a começar. The Portuguese, I mean, both for the fabric supplier and the garment supplier, they have a very good knowledge. I mean, like in the old days, I mean, old story. The thing is, you know, the feeling of it. 36 é o número de prémios que as marcas portuguesas ganharam na maior feira de desporto do mundo, do pódio da Expo ao palco de Manuel Azevedo. Para saber mais, é só vir connosco no próximo sábado.